Depois de mais de 20 dias, após o início dos trabalhos da Comissão Especial do Impeachment aqui no Senado, chegamos hoje, nesse momento tão importante da vida nacional, ao momento de nos posicionarmos sobre a admissibilidade da denúncia por crime de responsabilidade apresentada em desfavor da Presidente da República. Em primeiro lugar, acusa-se a Presidente da República de abrir créditos suplementares por decretos presidenciais sem autorização prévia do Congresso Nacional, fato que infringe em tese as normas do artigo 85, inciso 6º, e do artigo 167, inciso 5º, da Constituição Federal, além do artigo 10, item 4, e do artigo 11, item 2, da Lei número 1079, de 1950. A Presidente da República, senhoras e senhores senadores, publicou 6 decretos não numerados de abertura de créditos suplementares nos meses de julho e de agosto de 2015. Todos nós sabemos que a abertura de créditos suplementares, ao contrário dos créditos especiais, pode ser previamente autorizada na Lei Orçamentária Anual, não sendo necessário que sua abertura se dê por meio de envio de projeto de lei ao Congresso Nacional. A explicação para esta sistemática chega a ser óbvia, já que os créditos suplementares têm justamente a finalidade de reforçar dotações orçamentárias pré-existentes, mas que se revelaram insuficientes. Nessa linha, a Lei Orçamentária Anual para o ano de 2015, a Lei número 13.115, em seu artigo 4º, autorizou, é verdade, a abertura de créditos suplementares, mas não o fez de maneira irrestrita. Pelo contrário, a lei somente permitiu a abertura de créditos caso observadas algumas condições fiscais, entre as quais a de que as alterações promovidas na programação orçamentária fossem compatíveis com a obtenção do resultado primário de 2015. E foi exatamente nesse ponto que houve a violação da lei orçamentária. Quando a Presidente publicou os decretos, o cenário fiscal já demonstrava de modo inequívoco a impossibilidade de se atingir o resultado primário previsto na Lei Orçamentária Anual de 2015, o que se confirmou ao final do exercício financeiro. Conforme robustamente demonstrado nos trabalhos da Comissão Especial, o cenário daquela época já era de clara e profunda frustração de receitas públicas. O quadro de recessão econômica era tanto do conhecimento do Poder Executivo naqueles meses de julho e agosto de 2015, que no próprio mês de julho, a Presidente da República encaminhou ao Congresso Nacional o projeto de lei número 5/2015, com a finalidade de reduzir o superávit de 55 bilhões para aproximadamente 6 bilhões de reais. E todos nós aqui lembramos que, após novos pedidos da Presidenta da República, a meta foi ainda mais reduzida pela Lei 13.199, de 3 de dezembro de 2015, que estabeleceu como meta de resultado primário da União um déficit de quase 52 bilhões de reais, que poderia chegar a quase 120 bilhões de reais. Ao final do exercício, esse desastre na condução da política fiscal se confirmou e chegamos à expressiva cifra
de 118 bilhões de déficits. Ora, como era possível, na contramão de todos esses elementos negativos, de toda a realidade fiscal de déficit, editar legitimamente os decretos presidenciais de créditos suplementares? Simplesmente não era possível. Em outras palavras, a presidente da República fez exatamente o contrário do que impõe a legislação. Senhoras senadoras, senhores senadores, o segundo ponto analisado na comissão do impeachment diz respeito à denúncia de contratação ilegal de operações de crédito pela União, imputando à presidente da República a prática do crime de responsabilidade, tipificado no artigo 11, item 3 da Lei 1079 de 1950, isto é, contrair empréstimos, emitir moeda corrente ou apólice, ou efetuar operação de crédito sem autorização legal. As contratações de operações de crédito se referem a financiamentos obtidos pela União, junto ao Banco do Brasil, ao BNDES e à Caixa Econômica. Esses empréstimos, quanto à ilegalidade da operação de crédito, para mim fica clara, pois o artigo 36 da Lei de Responsabilidade Fiscal proíbe que o ente da federação seja beneficiário de operação de crédito junto à instituição financeira estatal por ele controlada. E aqui evidenciamos as operações de créditos da União, justamente com o Banco do Brasil, o BNDES e a Caixa Econômica. Essas operações de crédito, além de ilegais, distorceram significativamente as estatísticas fiscais oficiais relativas à dívida e ao déficit público, uma prática que ficou conhecida popularmente como pedaladas fiscais. Para se ter noção do quão nociva para a contabilidade pública é essa prática, o Tribunal de Contas da União apontou que as pedaladas fiscais ocasionaram um subdimensionamento de aproximadamente 40 bilhões na dívida da União e de aproximadamente 7 bilhões no resultado primário do exercício ao final de 2014. Tudo isso ficou oculto, mascarando as contas públicas. Exemplo disso são os financiamentos feitos pela União junto ao Banco do Brasil, que diferiu os pagamentos devidos no âmbito do Plano Safra. Nesse caso, o governo editou a portaria número 315 de 2014, que definiu que o período de operação seria semestral, mas deixou em aberto a data do pagamento. Ou seja, o governo paga quando puder. Segundo o TCU, desde 2013, a União não vinha efetuando seus pagamentos em prazos razoáveis. Em termos práticos, isto significa que o Banco do Brasil vinha financiando a União também em ofensa ao artigo 36 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Para piorar, a União sequer registrava tempestivamente o seu endividamento junto ao Banco do Brasil, que de quase 11 bilhões em dezembro de 2014 chegou a 12 bilhões e 500 milhões de reais em 2015. Todas essas práticas são verdadeiras operações de crédito, empréstimos que ofendem claramente a Lei de Responsabilidade Fiscal, enquadráveis, na minha opinião, portanto, como crimes de responsabilidade. Como se não bastasse a tentativa de mascarar a verdadeira contabilidade do governo, a falta de diálogo político levou o país a um cenário de ingovernabilidade, tendo a presidente da República perdido a autoridade e o apoio político. A presidente da República, tenho certeza, continuará a exercer como fez até agora,
a sua ampla defesa numa próxima fase. A Casa, sob a presidência do senador Renan Calheiros, garantirá o devido processo legal. E aproveito, senhor presidente, para lhe cumprimentar pela condução de Vossa Excelência desde que o processo de impeachment chegou ao Senado Federal, procurando de forma equilibrada, isenta, dar oportunidade tanto aos que acusam, como, sobretudo, aqueles que defendem a senhora Presidente da República. Vossa Excelência está à altura da tradição do Senado Federal da República do Brasil, que neste ano completa 190 anos. Mas, nesse momento, senhoras e senhores senadores, não há como não me posicionar pela admissibilidade da denúncia. O relatório da Comissão Especial do Impeachment, de autoria do senador Antônio Anastasia, deixa claro que existem indícios suficientes de autoria e materialidade, que a denúncia é plausível e que foram devidamente atendidos os pressupostos formais do processo. Não bastasse isso, ressalto ainda que o país também precisa avançar para a superação do impasse político. Precisa buscar uma alternativa que torne possível enfrentar o atual cenário de crise política e econômica, algo que o atual governo já se mostrou incapaz de fazer. Concluo, senhor presidente. Por tudo isso, o meu voto é favorável à admissibilidade da denúncia apresentada em desfavor da Presidente da República. Muito obrigado.